busca pela Cortana e pelo Tiff, né? No caso aqui já vão dando joinha aí no vídeo, se inscrevam, dão um curtir lá na página do Facebook também, compartilhem com seus amigos e vamos dar continuidade nessa gameplay. E quem puder ajudar aí, tem um link para doações aí embaixo, qualquer valor vai ser de grande ajuda. Aqui, Osiris. Localizei um jeito de ativar o Guardian. Alguma coisa pra gente, senhora? Esse é um Constructor, uma ferramenta Forerunner que uso para interagir com o Guardian. Constructors eram instalações Forerunners ubíquas. Aqui está cheio de estações de apoio para o Guardian de San Helios. Palmer tem as coordenadas de uma das estações. É fácil achar um Constructor lá. Registro de Linguística Antropológica, com o Lad Gerbrand falando. Nossa história está aqui. Quando quiser, Osiris. Quando quiser, Osiris. Pronto, comandante Palmer. Ok, vamos. Osiris, o construtor da Halsey está numa instalação Forerunner ao norte, mas os Colves têm um Kraken no caminho. O grupo do árbitro vai atacá-lo pelo ar e vocês vão dar apoio em solo. Quando chegarem ao ponto de encontro, o árbitro vai liberar. Sim, comandante. Ligando vocês na Battle.net do árbitro. Boa sorte, Spartans. Beleza, galera. Vamos descer o cacete aqui. Vai, bala. Houve na ali. Foram ordens do árbitro. Jardim! É impossível! Não deixe eles fugirem! Humanos atacando a gente! Ala de ataque, Lara, em posição. Ala de ataque, Jardim, em posição. Todas as armas, comandante, estamos prontos. Entendido. Árbitro, é com você. Positivo. Guerreiros de Adã, espadas de Sarrilhos, iniciem o ataque. Aliados no ar, Osiris. Foco nas forças terrestres. Kraken subindo! Alas do Banshee, ataquem o Kraken! Distraiu o Kraken. Podem ir até as coordenadas do construtor. Positivo, comandante. Vamos. Jekylls, descendo as escadas. Vitória! Vitória! Pelo pagamento! O árbitro está enfrentando aquilo em benches? Que coragem! Esse é o planeta Covenant! Tudo por fora!
Continuem, Spartans. O Covenant está trazendo reforços. Eliminem aquela torreta! Voltem na torreta! Ataquem o Jackal! Tem que matar esse elite nervosinho! Mas agora... Estou atirando na terra deles! Vamos na terra deles! Tudo limpo. Tem um escudo. Derrubem. Ele deve ter um ponto fraco. O escudo está restaurando. Atirem. O escudo enfraqueceu. O escudo caiu. Não sei se eu posso me parar. Inimigo recuando para a área do templo. Esse local fica entre Osiris e sua meta. Entendido, árbitro. Spartans, pressionem. Sim, comandante. O Kraken, cuidado! Mantenham distância. Vamos pro templo. Kraken está recuando. Nós vamos atrás dele. Sim, árbitro. Boa caça. Osiris, o Kraken saiu. Continuem. Toda não volta com o bagulho. Suspeitei desde o princípio, mas... Sim. Tentem passar. Soldados aqui! Thank you.
isso chegando? Devem ter visto os amiguinhos apanhando e quiseram também. Dancei sem direito à ressurreição. Tenso, viu? Puta, mano, o cara me deu um puta de um susto. Me matei, mas tentando matar meu aliado. Fala sério. Enfim, já sei como que eu vou fazer pra eliminar ele. A armadura travou! Pronto, Locke! Obrigado, Spartan! Lançando granada! Achar seu prêmio! Assistência! Tudo bem, Locke. Te peguei.
Sistemas apagando. Boa. Queria saber se eu não morro. Minha armadura travou, vamos lá, logo. Eu preciso de sua ajuda. Esse carro. Não tem como não, só destrói. Essa agora foi experimental. E vamos lá. Vamos nos reunir, perdemos a vela. O escudo caiu. Bom trabalho, Osiris. Entre. Avançar. Entendido. Tô indo pro templo. Os Osiris, agrupem-se dentro. Sem saída. Comandante, tem certeza que é por aqui? Positivo. É o único caminho. Quem sabe um mecanismo oculto, uma fechadura. Olhe em volta, Osiris. Achei alguma coisa. Na porta. Tem que ser isso. Tem algo acontecendo. Já era. Deu certo. As coordenadas da Dra. Halsey são depois da porta. Vão, Osiris. Soldiers! Aonde eles foram? Locke, cuidado! O Kraken continua aí. Eu vi, comandante. Árbitro para todas as alas. Kraken recuou. Pressionem. Isso não é recuar. Vamos ajudar o árbitro. Phaetons, a gente pode usar. Voem. Levem a luta até eles. Sim, apertem o cinto.
Árbitro, temos feito uns Forerunners. Excelente. Acabem com o Covenant, Spartans. Spartans, admiro a coragem, mas qual é o plano? O Kraken é blindado demais para derrubar. É melhor entrar e destruir o gerador. Façam isso, pessoal. O gerador é no... Beleza, vou... Não ficar perdendo tempo pra esse negócio aqui, não. Vou lá direto. Voem! Levem a luta até eles! Sim, apertem o cinto. Árbitro, temos feito uns Forerunners. Excelente. Acabem com o Covenant, Spartans. Spartans, admiro a coragem, mas qual é o plano? Tô no Kraken. O gerador é no final. Achem o caminho e vão. Tirem os humanos do Kraken. O gerador é no andar mais baixo. Desçam. Vocês não podem estar no trás. Atacando o inimigo. Desçam mais. O gerador deve estar abaixo do hangar. Achei o gerador. Acertem os tiros e caiam fora daqui. Acerto direto no gerador. Isso, entraram em pânico. Gerador desligado. Caiam fora daqui! O Kraken já era! Esconda de mim! O Kraken vai ser destruído! Pegue os bandidos! Lack! Evacuar! Lack! Saia do Kraken, agora! Saí do Kraken! Vitória! Bom trabalho, Spartans! Caramba, Osiris, que trabalho incrível! O Kraken já era. Hora de pegar o construtor. As coordenadas são dentro do local Forerunner. Está abrindo. Tá bom. Cadê esse Constructor? Procurem. A treta tá louca aqui, tenho certeza, mano. Ó. Alguma coisa ligou. É um mapa da região, viu? Esse é o Guardian, mas não sei que ele tá ali.
Será que ele segue a gente? Até que não. Opa. Não, caramba, aí, ó. Sabia. Acho que estão bravos que roubamos o Constructor. Limpem a área. Comandante Paulo, pegamos o controle. Prontos para a extração. Muito bem, Spartans. Árbitro, pode vir. Estou enviando uma nave. É, destruir o grandão lá foi mais fácil que eu imaginei, viu? Lá vai o Constructor. Mas eu não tô acostumado com esses aliens do nosso lado. Dá vontade de atirar quando vejo. A gente cuida das armas. Só deem um suporte aéreo. Tudo preparado. Vamos começar quando o Constructor estiver pronto. A doutora disse que a calibração pode levar dias. Então começamos antes. Esperei tempo demais para perder essa oportunidade. Comandante, missão cumprida. A doutora Halsey está com o Constructor. Bom trabalho, Osiris. Quando a Halsey terminar com o Construtor, vou tirá-la daqui e o grupo do árbitro vai para Sunion. Caso pessoal, tá todo mundo gripado. Quando o árbitro vai partir? Quando ele der o sinal, estou de olho. Me avise na hora. Frota totalmente abastecida. Você fala muito sobre o quão pouco precisa de mim, Theo. Fala que você poderia tomar Sunion com ou sem o Guardian, que é capaz de unir esse planeta. Vá em frente. Seja teimoso quanto quiser. Mas não ignore o passado. E não se esqueça. Spartans, o Constructor parece trabalhar como planejado, mas pode levar um tempo. A Palmer estava procurando vocês. Reportem para a Palmer, Osiris. Tá, mas quem que é Palmer? Osiris, venham ver.
Estou usando essa estrutura para carregar a gravação de Meridian no Constructor. Aqui, já falei com ela. Estejam prontos para ir quando eu der o sinal. Que louco. Osiris, venham ver isso. Estou usando essa estrutura para carregar a gravação de Meridian no Constructor. Estejam prontos para ir quando eu der o sinal. Aguardando, doutora. Fiquem confortáveis. Pode demorar horas. Retiro o que disse. Tá indo pra Sunayo. Em direção ao Guardian. Árbitro, é agora. Ótimo. Até parece que eu fico aqui horas olhando pro teto. Hoje o Covenant cairá! Sanhelion será livre! Você sabe o que fiz para criar os Spartans. Foi em nome do bem maior. Doutora, não temos tempo. A Cortana é feita de uma matriz da minha mente. O domínio lhe dá um incrível poder. Entendo. Spartan Locke. Faça-a parar. Mas... traga John de volta para mim. Osiris, formação. Todos prontos? Na verdade, Tanaka, faz um favor. Fala umas palavras. Foi um longo caminho. Ainda não acabou. Vamos dar um bom salto como planejado. E cuidar dos idiotas como se deve. 90 segundos para o desembarque. E que o Buck pague a primeira rodada quando acabar. Se a gente sobreviver, eu compro o bar todo. Esquadra Osiris. Sinal verde. Lá vem eles. Espadas de Sanhelion. Comigo. Ataque à defesa aérea. Limpem as zonas de pouso. Por Sanhelion. Por Sanhelion. A primeira defesa aérea. Avancem. Eliminem. Tudo limpo. Incapacitem as defesas aéreas. Atirem no próprio canhão ou na fonte de energia. Spartans, o Guardian está no outro lado da cidade. Há mais plataformas antiaéreas naquela direção. Eliminamos defesas aéreas no caminho. Boa sorte, Spartan. Igualmente, árbitro. Destruam o núcleo da defesa aérea. Desativa o canhão. Hoje Sunayon cairá. E ao seu lado, o Covenant. Aqui, irmãos! Ok, Spartans. Temos um longo caminho até o Guardian. Vamos. Beleza, vamos. Pra onde? Eles vão atacar! Inimigos na entrada! Acertei! Gante eliminado. Como vamos saber se o plano da Halsey funcionou e o Constructor fez o que devia? O Guardian vai se mexer. Só temos que chegar perto para subir nele quando começar. Espadas de Sanhelion! Todas as naves reportem! Caos na estação! Massacre na estação! Evolução na estação! E uma plataforma antiaérea! Destrua! Tem espaço para as espadas de Sanhelion! Todas as naves! Concentrem o fogo nas forças aéreas Covenant! Derrubem eles na água! A frota do árbitro está chegando! Derrubem as defesas aéreas! Núcleo destruído! Spartan Locke para as espadas de Sanhelion. As defesas aéreas caíram aqui. Confirmando, Spartan. Enviando suporte aéreo. Continue. Temos muito o que fazer. O inimigo está ali. Uou. Fiquei inativo. Preciso de ajuda. Voei, mano. Minha armadura travou. Sistemas danificados.
bosta. Preciso de ajuda! Para de brincadeira! Levantei. Obrigado. Cápsulas de inserção. Deixa essas cápsulas ficar tudo mais chato. Olha isso aqui, mano. Acho que era algum tipo de carro, sei lá. Dá pra entrar nele. Vamos continuar. Vamos. O Guardian pode sair a qualquer hora. Não vamos perder a carona até o Chief. Mais defesas aéreas. Desativem. Canhão destruído. Espadas de Sanhelios. Outro canhão destruído aqui. Positivo, Spartan. Todas as naves. Os Spartans abriram mais espaço aéreo. Avancem e marquem presença. Espaço aéreo fácil. Fácil. Entrada. Inimigo chegando. Cara, é incrível. Esse jogo aqui tem parte que ele é muito fácil, mesmo estando no médio. Como tem parte que tem tanto inimigo de tantos lados, com um cenário tão amplo, que você não consegue identificar da onde está vendo o tiro para você poder se esconder. Cuidado, Locke! Constructor achou o caminho nesse caos? Se ele não conseguiu, é melhor alguém pensar rapidinho em outra solução. A doutora Rossi disse que o plano funcionaria. Confio nela. Três canhões. Derrubem logo. Nossa carona vai embora. Opa. Ô louco, foi A doutora Rossi disse que o plano funcionaria. Confio nela. Três canhões, derrubem logo. Nossa carona vai embora. Não encosta. Ah, esses caras aqui. Tá bom. Abatido. Faltam dois. Inimigo atingido. O segundo canhão já foi. Só falta um. Desliguem os canhões. Ataquem ou encontrem as fontes de energia.
Cadê a fonte de energia desse canhão? Último canhão abatido. Bom trabalho, Spartan. Árbitro, canhões desligados aqui. Minhas tropas vão chegar e proteger sua posição. Avancem até o guarda. Vocês devem alcançar o Master Chief a tempo. Entendido, árbitro. Tantos aliados chegando. Spartan Lock, câmbio. Aqui, vou lá de novo. As defesas continuam protegendo os céus entre vocês e o Guardian. São muitas. Não consigo levá-los até o seu destino. Vocês precisam de outro caminho. Existe uma passagem aí até o subterrâneo de Sunayon. Isso vai dar acesso direto ao Guardian. Obrigado, vamos lá. Tô falando, Osiris, tô... encontrem a passagem que a Maki falou. Não vejo esses caras não tirar nele. Não tô acostumado ainda com eles como amigos. Um elevador pro subterrâneo. Esse elevador. Todo mundo no elevador. Puta, já era pra eu ter finalizado essa gameplay, galera. Mas o jogo ficou tão interessante que eu até esqueci. Vamos pro subterrâneo. Cuidado, antes do Guardian saltar no Sleep Space, vem, entrando aqui no subterrâneo, vou finalizar o vídeo. Se tirar as naves do caminho a tempo, o Covenant vai ser atingido. Vitória e honra não nascem de sementes receosas, Spartan Lock. A sua colheita será grande. Curtam. Quando vir o Chief de novo. Compartilhem. Saudações. Claro, senhor. Quem puder ajudar com alguma doação. Nunca ouvi um Sanhili falar com um humano vai ser... assim. Vou tentar não me abalar. Vai ser show de bola, viu, galera? Então, por favor, curtam, compartilhem. Entra lá no Facebook, compartilhem também. Curte na minha página. É, se inscreve aqui no vídeo, aqui no canal. E vamos que vamos. Falou, até a próxima gameplay.